Fala, galera. Fala, galera. Eu vou dropar com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam muito bem. Que dia que é hoje? Nem sei mais que dia que é hoje. Já me perdi completamente o que ia falar. Mas saiba de uma coisa. É nesse vídeo que você aprende todas as verdades de qualquer série. Sim, Joy Boy, Nika, cabelinho branco. Não, aquilo lá é só uma transição. A verdadeira transformação do Gear 5 já foi confirmada. Você quer mandar sua pergunta para aparecer aqui no vídeo? É tão simples, é tão fácil, é só clicar aqui no primeiro comentário aqui ou então na descrição e deixar sua perguntinha, recadinho dado. Vamos lá tirar todas essas dúvidas duvidosas. Começar com a pergunta aqui do Um Ninguém. Já pensou na possibilidade do chapéu de palha Mary Joyce ser, na verdade, um simples objeto simbólico sob o túmulo do antigo Joy Boy? É uma possibilidade muito real, né? As pessoas às vezes pegam a teoria de que esse chapéu pertenceu a um gigante maligno como Ors, mas o Ors era enorme. O chapéu tem uma escala bem menor. Apesar que tamanho One Piece não dá pra levar muito em consideração, né? Lembram da da espada Ema na mão do Oden? E depois na mão do Zoro, que ela misteriosamente encolheu. Então, mas assim, em tese, esse chapéu ele é pequeno para um gigante maligno. Ele é pequeno para Zunisha, né? Com toda certeza. Quem caberia? Na Shirahoshi, acho que ficaria legal. E algum gigante comum. Então, por isso surgiu-se a ideia de que esse chapéu era de um gigante. Que o Joy Boy poderia ser dessa raça misteriosa. Fato curioso que temos agora os bucaneiros que tem sangue mesclado com os gigantes. Qual o mistério por trás dessa antiga raça? Mas sim, pode ser apenas um simbolismo para o túmulo de Joy Boy, como vimos ali com o Barba Branca, que tem a sua arma pendurada, ou o chapéu do Ace também. Por que não, né? Por que não acontecer isso? Tem uma teoria também que eu gosto, que ela é um pouco antiga. Eu acho que eu nunca trouxe ela no canal aqui, mas eu acho ela curiosa, interessante, de que as armas ancestrais, as três armas ancestrais, seriam baseadas no haki, em cada um dos hakis. Então, observação, armamento e haki do rei. A haki do armamento seria obviamente Pluton, por conta da destruição, a emissão. A observação seria Poseidon, por conta da voz de todas as coisas. E por último, o haki do rei, que seria Uranus. E que seria um pouquinho diferente do que você se imagina, de pôr a pressão nem nada. Não, mas talvez a arma ancestral, o tesouro sagrado de Mary Joyce, ele se transformasse naquilo que representa a maior ameaça quando perguntado. Você pode ver que o Musama estava com os cartazes do Luffy, do Barba Negra, da Shirahoshi. Então talvez tenha perguntado, ó, quem é a maior ameaça nesse momento. E aquilo se transformou automaticamente no que representa a maior ameaça para Musama nesse momento. Essa teoria é bem legal. Claro que ela não tem tanto fundamento, porque a gente nem sabe o que é o tesouro sagrado de Musama. Mas eu achei a ideia muito interessante. O que eu acho que pega um pouquinho em ser apenas uma representação para um túmulo simbólico de Joy Boy é que é simples demais para ser apenas isso. E por que está congelada aquela câmara? Não é verdade? Então, talvez tenha algo a mais por trás, sim, do chapéu de palha. Gabriel Peixoto, ele estava lendo One Piece e percebeu que no volume 2 há uma citação do prefeito de Orangetown que a vila foi construída há 40 anos devido a piratas terem destruído a antiga vila deles, numa ilha do próprio East Blue. Será que essa citação pode ter relação com o incidente de God Valley e os Piratas Rocks? Gabriel, muito difícil, né? Afinal, o East Blue está bem distante do West Blue. E em One Piece, diversas ilhas são destruídas. Diversas. Kokoyase mesmo, a Nami se mudou para lá porque a antiga vila dela foi destruída durante uma guerra entre piratas. Você tem a ilha do Mihawk, que foi destruída em algum passado remoto. Você tem o terminal do balão. Lembra do terminal balão? Que é um monte... Essa, eu muito adoro isso daí, né? Que o Oden ele colocou uma ilha flutuando com um monte de balão embaixo. E aí perguntaram, por que que tem isso daqui? Ele falou, quando uma criança perde um balão, esse balão sempre vai parar ali. Então virou terminal balão. Só que em cima também tem ruínas de antigas cidades. Então isso está acontecendo a todo momento. Eu acho difícil ter uma conexão só por conta do tempo. E até pela distância, tá bom? Mas pensa que toda hora tem ilha sendo destruída. E cara, a gente não viu agora com Lulúzia mesmo. Sacou? Então, não, acho que não tem nada a ver não. Ó, o Elias Daniel, ele tem uma teoria, mas ele não sabe se já foi falado sobre isso. Se o Barba Negra tenha duas Akuma no Mi porque ele comeu o coração do Barba Branca, visto que ninguém viu o que ele fez. E a Big Mom não comeu uma Akuma no Mi, mas sim a portadora de uma e ganhou os poderes. Será que seria possível? Já que não comeu duas frutas diferentes? Essa teoria ela é bem aceita, tá bom? Ela tem um pequeno problema que eu já vou citar pra vocês qual é ele. Mas ela é bem aceita. Muito por conta da Big Mom. Como ela conseguiu os poderes. Eu acho essa cena incrível. Eu adoro essa cena da Big Mom com a Madre Carmel. Pela sutileza que o Oda tratou e deixando aquela coisa. Caramba, mas aconteceu. Até hoje eu tenho dúvida. Pô, aconteceu isso mesmo? Aconteceu essa coisa de canibalismo?
né? Inclusive em Wano, quem acompanhou os reviews aí comigo deve se lembrar que eu comecei a trazer a teoria de quando a Big Mom perdeu as memórias, de que aquilo é, sei lá, era um despertar da Madre Carmel. Ela transferiu a alma dela para dentro do corpo da Mama, e durante todo o período de Yonkou era a Madre Carmel controlando. E quando ela perdeu a memória ali, a Carmel apagou porque tinha caído até na água, lembra? Caiu na cachoeira e tal. A Mama voltou a ser a pequena Lin Lin, né? As memórias dela se tornaram apenas o momento que ela presenciou antes de ser domada pela Madre Carmel. Mas acabou o arco de Wano e o Oda esqueceu, falou, não, aconteceu nada, sei lá, ela só perdeu a memória. Foi só uma conveniência que eu coloquei aqui para levar ela até a prisão de Udon. Não aconteceu. Então assim, tá subentendido que é verdadeiro. E a coisa do Barba Negra comendo o coração do Edward faz muito sentido. Ele tinha um buraco no peito, ele colocou o pano ali para não chocar as pessoas. Agora, qual que é o problema disso que eu tinha falado para vocês? Ele consumiu o coração para pegar o poder? É ok, mas não explica porque ele tem duas Akumas no Mi. Entendeu? Não explica. Aquela coisa de você consumir dois frutos ainda existe. Você morre se consumir dois frutos. Isso não é nenhuma lenda, porque se fosse, o Vegapunk com toda certeza saberia. Pode estar relacionado à fruta da escuridão? Tem alguém ali dentro ali que pegou o poder e ele fica fazendo uma transição? Pode ter alguma coisa relacionada à fruta. Inclusive eu acho que é uma combinação do corpo estranho com a fruta da escuridão, e por isso que ele estava há tanto tempo atrás dessa fruta. Comer o coração para pegar os poderes é uma possibilidade? Bem grande, mas não explica porque a segunda fruta é viável e porque ele não morreu ao consumir isso. Mas Adriana Araújo, como alguém que começou One Piece agora, tá no episódio 150 ainda, seria One Piece os amigos que fazemos pelo caminho? Que pergunta legal, eu acho muito legal as pessoas chegarem e já começarem a, né, teorizar o que é o tesouro One Piece. Vou ser sincero pra você, na minha opinião, pra mim pessoalmente, sim, One Piece são os amigos que fazemos pelo caminho, pelo menos aqui no meu mundo real. Afinal, vocês são meu apice, meus amigos. Sem vocês eu não estaria aqui, não é verdade? Gravando. Então, eu gosto muito dessa ideia, dessa concepção. Mas lá no mundo do Luffy, não é. Quando ele deu uma entrevista, já tem um tempo isso daí, e ele foi questionado se o tesouro One Piece seria algo como o mágico de Oz. Os amigos que fazemos pela jornada são um verdadeiro tesouro, e o Oda disse que não, não tem nada de mágico de Oz. O tesouro, ao que parece, é algo físico e ele vai valer a jornada de todos os tripulantes. Como isso? Curioso, né? Então deve ter muitas coisas lá que vão fornecer alegria a todos eles. O tesouro pode ser uma única peça, mas outros tesouros que rondam. Porque lembram da frase do Roger? Riqueza, fama e poder, o homem que conquistou tudo nesse mundo, deixou tudo naquele lugar. Então One Piece não pode ser apenas uma peça. Deve ter diversos outros tesouros. Ouro, joia, que mais? Espadas. Deve ter uma erva medicinal que pode curar tudo. Pode ter um mapa do mundo antigo onde a Nami vai, entendeu? Pode ter diversas coisas para cada um deles. E o tesouro One Piece se serve para quê? Modificar o mundo e tornar ele uma única peça que vai unir toda a humanidade. Então o tesouro One Piece é muito mais do que apenas os amigos. Eles estão ali, com toda certeza. Mas são mais coisas para se tornarem um só. Vamos lá, o Ed Triplox, ele surgiu com uma pergunta que vira e mexe aparece aqui quando as pessoas se deparam com essas teorias. Ele ouviu dizer que a expressão cair da escada no Japão é dada a uma pessoa que tirou a própria vida. Logo, a Kuina fez isso, tirou a própria vida, já que ela não era aceita pelo pai como uma espadachim. O Harakiri era considerado um privilégio das classes superiores e concedido apenas aos samurais. Já o Shinjyu, a forma de tirar a sua vida, cometida entre pessoas íntimas, era mais comum entre os plebeus. Por isso Zoro ficou tão chocado pela morte dela, pois não deu a ele oportunidade de superá-la. Ô Ed, vamos lá. Primeiro que essa coisa, ó, essa coisa de cair da escada significa tirar a vida no Japão, é mentira isso. Você só vai encontrar isso em tópico de One Piece. Tá bom? Pode procurar, não tô mentindo aí. Procura no Reddit, procura em inglês, procura em alemão, procura até em japonês. Não tem esse termo no Japão, perfeito? Você só vai achar isso em tópico de One Piece. As pessoas criaram essa ideia para tentar explicar por que a Kuina tirou a sua vida. O que que esse termo significa? É geralmente utilizado para uma pessoa que sofre algum tipo de agressão, sabe? Chega tudo. O que acontece? Ah, eu caí da escada. Você já deve se deparado com isso, né? Chega aquele olho roxo, já vi em filme, em sério, até na vida real. Olho roxo, tudo marcado. O que aconteceu? Ah, eu bati aqui sem querer na parede, eu caí da escada. Então, o termo é pra isso. Perfeito? Agora sim. Harakiri. A Kuina. Não. Não cometeu isso. Peguem
pelo mangá, tá bom? Pelo mangá. Ela acabou de fazer a promessa com o Zoro que eles iriam lutar e tentar um superar o outro. E logo na sequência ela acaba perdendo a vida e você tem uma frase de um personagem dizendo: o mundo é assim, as pessoas realmente morrem. O que, que essa cena quer dizer? Não é que a Queen ela tava triste porque o pai dela tava dizendo isso. É que a vida é assim. O Oda ele queria mostrar que o mundo pode acabar matando as pessoas da forma mais simples possível. Seja de doença, caindo de uma escada. E pensa comigo aqui por um momento. Que tipo de mensagem Eiichiro Oda queria passar se ele levasse isso ao pé da letra? A série não é sobre superação? Sobre realizar sonho? Ah, o meu pai disse que eu não posso realizar o sonho, então vou tirar minha vida. Entendeu? Que tipo de mensagem ele está pensando para as pessoas que vivem uma coisa semelhante? Então, não. Essa ideia eu descarto completamente. Assim, tudo bem que as pessoas podem acreditar no que elas quiserem, mas o entendimento dessa cena é errôneo quando se pensa que a Kuina tirou a própria vida. Isso não aconteceu, beleza? Olhem a cena, vão reler. Ela tinha acabado de estar feliz com o Zoro, que eles iam brigar para se superar, para ser um melhor que o outro. E no outro dia aconteceu, porque é assim que é a vida. Então foi uma humanização que o Oda deu ao seu mundo, beleza? E nunca, nunca, nunca que o autor passaria esse tipo de mensagem. Ah, eu não posso realizar meu sonho porque eu sou mulher e eu vou tirar minha vida. Percebeu? As mensagens são positivas. Supere, você começou num barril, você vai virar um rei. Você tem um sonho, você vai realizar. Essa é a mensagem principal da série, beleza? Edmar Vieira, você acha que o chapéu de palha do Luffy tem alguma propriedade especial do reino antigo herdada de Joy Boy para se manter íntegro, ou se trata apenas de uma licença poética? Pois mesmo após passar por diversas batalhas onde o Luffy já sofreu cortes, variações climáticas, exposições químicas, explosões e a sobrevivência ao desastre natural chamado Kaido, o chapéu continua no mesmo formato e aparência. Vamos lá, o chapéu é indestrutível? É feito do material de poneglyphs? Fala nisso, quem lembra... Quem lembra da teoria que o Kaido ele era um poneglyph que comeu uma fruta? Essa teoria era muito legal. Por que o Kaido pulava de 10 mil metros e não acontecia nada? Porque ele era indestrutível. Ele era uma pedra que comeu um fruto e virou aquela vera. Eu adorava essa teoria. Mas é puramente licença poética. Porque o Ace não queima seu chapéu quando encosta seu dedo em chamas. Ou o Akainu não vaporiza as suas roupas. Porque elas acabam meio que ganhando a propriedade dos seus frutos. Já foi dito pelo Oda aí em um SBS. Então o Luffy estica, sua roupa estica também. Então ia ser como o Hulk, né? Ele esticou a roupa e ia rasgar inteira. O chapéu acaba ganhando essa propriedade. E é puramente, sim, licença poética. Pode ter alguma propriedade, alguma coisa ligada ao século perdido? Pode. Quem é mais antigo aí deve se lembrar de uma teoria muito curiosa. Que a fita vermelha do chapéu do Luffy poderia conter a última inscrição do Road Poneglyph desaparecido. Lembram disso? É uma teoria legal, né? Mas a fita é meio pequenininha. Olha o tamanho do Kaido. Poneglyph, monstro. Vai caber só naquela fitinha. Mas o chapéu ele tem um outro simbolismo, né? Você tem a fita vermelha representando a Red Line. E o próprio chapéu parece o amanhecer, o sol nascendo ali pelo horizonte. Tem muita representação. O Roger tinha esse chapéu, passou pro Shanks, passou pro Luffy. Tem o chapéu de palha gigante que veio para mostrar que tem alguma coisa a mais por trás do simbolismo do chapéu. E aí eu gosto sim de voltar às inspirações que o Oda pode ter se baseado. E a minha favorita, já falei para vocês em diversos... Inclusive tem um vídeo aí inteiro disso aí, beleza? Que é As Misteriosas Cidades de Ouro, um anime de 1980. Que tem muitas coisas parecidas com o mundo de One Piece. Lá temos o personagem que tem um medalhão que é dado por um personagem que é exatamente, inclusive, o Shanks ali dessa série. O cara salva o garoto no mar, exatamente como a cena do Luffy do Shanks aqui em One Piece. É muito parecido diversas coisas. Tem a Nico Robin, tem Poneglyph, tem os Olmecas, que são os homens de borracha, tem o legado ancestral, tem um reino antigo que foi destruído em uma guerra. É muita coisa parecida. Mas voltando aqui ao fio, esse Shanks do mundo aí, do Esteban, das Misteriosas Cidades de Ouro, ele dá um medalhão para esse garoto, que curiosamente tem o poder de chamar o sol. E quando ele chega no final, no Reino Antigo, tá uma porta fechada, e a chave é exatamente esse medalhão que ele usa para abrir. Então, com isso, veio-se a ideia de por que Roger riu quando chegou na última ilha. Porque ele precisava
do chapéu de palha para ativar o tesouro Ambício, ou pelo menos fazer ele funcionar. E o chapéu de palha estava com quem? Com o Shanks, que ficou de fora da viagem para ficar com o Buggy, que estava doente. Eu amo essa ideia. Como um chapéu de palha vai ativar alguma coisa? Eu não sei. Como é que o chapéu vai ativar alguma coisa? Meio estranho, né? Mas tem um simbolismo a mais aí por conta do chapéu de palha gigante. Não dá para descartar essa ideia. E o Pedroca, ele tem uma teoria aqui também do capítulo 1100. Vimos que o Ace derrotou um Shichibukai que foi futuramente substituído pelo Kuma. E se esse Shichibukai for o homem da marca de queimadura? A cicatriz de queimadura foi causada pelas chamas do Ace. E como um Shichibukai, ele estava envolvido com o governo mundial. E ainda é um pirata caçando One Piece. Porque o próprio Shiryu comenta que ele poderia ser um homem do governo. E o fato dele ainda estar à procura do One Piece faz sentido com ele estar em posse do Road Poneglyph. Eu gosto disso, vou ser sincero pra você. Até coloquei no review e penso exatamente igual a você. Quem sabe não é a figura que finalmente vemos conversando ali com o Crocus. É o Chique Leão Dourado nessa capa? Algumas pessoas acreditam que sim. Eu acho que não é. Primeiro que o cabelo é diferente, é mais curto. E você tem a reação da Delabum. A baleia tá chocada ali vendo alguma pessoa na sua frente. Quem é? É o York. Ele mexe, eu volto essa teoria aí do York tá vivo e ter aparecido ali. Mas pode ser essa figura, porque até esse momento na história a gente não viu ninguém que se apresentou como sendo um ex-Shichibukai. Pode ser uma pessoa completamente nova. E o homem marcado pelas chamas foi porque lutou com o Ace. E o fato do Oda citar isso daqui novamente, que o Kuma ele pegou o cargo de alguém que o Ace derrotou, não dá pra ser descartado. Agora sim, o homem marcado pela queimadura, ele está com o Road Poneglyph que estava na Ilha dos Homens Peixes. Ele foi roubado dali em algum ponto da história durante esses 24 anos após a execução de Gold Roger. Eu gosto muito dessa conexão do Oda também ter colocado ali os piratas do Barba Negra discutindo que poderia ser um navio ligado ao governo mundial que estava carregando isso. Minha primeira reação ao ler isso foi que não tem qualquer sentido. Concordo comigo? Que governo mundial colocaria uma pedra tão preciosa, tão procurada por piratas, dentro de um navio e ficaria rondando pelo mar? Mas agora, se ele for realmente um ex-Shichibukai, ele tinha conexões com o governo. Em partes, isso está certo. Não é verdade? Ele já foi ligado ao governo mundial e hoje tem uma pedra e continua rondando pelo novo mundo, quem sabe em busca de achar o tesouro One Piece. Já que ele perdeu seu cargo de Shichibukai, agora ele está atrás do lendário tesouro. Eu acho essa ideia muito interessante de que sim, o homem marcado pelas chamas é a figura que o Ace derrotou para o Kuma assumir o seu cargo. E é isso, meus amigos, bastante pergunta respondida, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Pouquíssimas perguntas chegando aqui para o SBS. E acho que ano que vem vou parar de fazer esses vídeos aqui. Vou colocar uma outra coisa na grade. Começa a cair um pouco a interação, é normal. Sei que vocês já estão mais curtindo esse tipo de vídeo. Então vamos tentar trazer algumas coisas novas. Para continuar, tem que mandar pergunta. Então clica aí, deixa suas perguntinhas, tá bom? Muito obrigado por ter assistido. Um salve especial se chegou até aqui. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.